Sobre os reforços, né, mano? Que é o assunto que está em pauta, maior vigência nesse momento. Mas te preocupa essa demora para chegarem mais reforços para o elenco da temporada 2023, já que eles perderiam aí essa parte da pré-temporada, que é importante para o atleta se integrar juntamente com o grupo que já está aí? Obrigado. Não me preocupa mais do que o normal. Eu, eu, eu sou parte culpada dessa demora. Até tenho ajudado a, a demorar um pouquinho mais, porque estabelecemos um grau de exigência mais alto, porque entendemos que temos um grupo de qualidade, porque tiramos bastante jogadores do grupo e pretendemos trabalhar com um grupo numericamente mais diminuto. E se esse grupo vai ser numericamente mais diminuto, todos os jogadores que aqui estão vão estar em campo. Então, nós estabelecemos um critério, todos nós, é, é, é consenso dentro do departamento e o treinador faz parte desse consenso. Colocar jogadores aqui que realmente signifiquem acréscimo, signifiquem coisas importantes para a gente dar passos à frente na busca daquilo que queremos buscar nessa temporada. mano tudo bem? Boa tarde. É, ontem a gente teve um, um... Um acontecimento tendo do, do futebol, que foi a estreia do Luiz Soares pelo Grêmio. Claro que eu não vou te pedir para te falar de Grêmio, até porque tu é o técnico do Internacional. Mas tu viveu algo parecido. Então como... podemos pular de assunto, né? Não, não, mas é que tu viveu algo parecido como treinador. Tô brincando, tô brincando. <laughs> eu sei. É, Na contratação do Ronaldo pelo Corinthians. Né, tu chegou a treinar o Ronaldo, né, foi uma grande contratação do futebol brasileiro, mexeu é, com, com tudo, e, e, e o Suárez, numa proporção parecida, é, faz isso hoje também com o futebol brasileiro. Então eu queria é, que tu falasse, é, que tu viveu uma experiência parecida, quanto que isso é bom é, para um clássico grenal, que a gente já tem marcado para março, para um campeonato gaúcho, e até para o futebol brasileiro, a vinda do Soares, principalmente aqui para Porto Alegre. Tá parecidas, mas não iguais. Vamos partir desse ponto que é para estabelecer algumas diferenças na na tua premissa, tá? É, eu acho sempre bom para o futebol gaúcho, para o futebol brasileiro você trazer grandes jogadores é sempre bom. Isso isso significa mais qualidade de jogo, isso significa mais repercussão daquilo que vamos fazer. Né? Então acho é, estabelece disputas mais de alto nível, de um nível mais alto, exige mais da gente da, da, para enfrentá-los. Então é, é mais desafiador, é t -t tudo bom para o futebol quando grandes jogadores é, estejam com a gente e vale a mesma coisa para Luis Suarez. Mano, tudo bem? Uh, a gente viu há pouco no treino uma cena que a gente viu também durante o ano de 2022 e até nos jogos treino. Mikael não foi aproveitado, ele estava trabalhando finalização e não estava nem no time titular e nem no time reserva durante, durante a atividade de hoje. Como é que está a situação física desse jogador, mano? Porque a gente viu, por exemplo, no, in no início do ano, a direção falar que ele teria condições técnicas de começar o Campeonato Gaúcho, que ele poderia ser aproveitado, mas a gente está vendo que ele não ganhou chance nos jogos treino, nos próprios treinamentos. Esse jogador está te agradando tecnicamente? Como é que está a questão física para ele ser aproveitado pelo Inter? Bom, Mikael, é, não vamos ficar repetindo para trás porque não tem sentido. Você sabe o que aconteceu, como ele chegou e, e como as, as, as coisas foram colocadas para, para ele ser aproveitado. É, apresentou uma evolução inicial, depois, depois voltou a ter uma queda. E ele está trabalhando para chegar no nível que nós precisamos, mas ainda não está. Então como ainda não está, não está sendo tratado como os demais jogadores e por isso ele não entra em campo. Porque quando um jogador não está nesse mínimo, nós temos várias situações de risco, para ele e para nós todos. Porque existe uma chance maior de você machucar, é, você, você mesmo não consegue entregar aquilo que você tem como potencial, e aí é está acontecendo com ele. A relação da gente é bem clara, ele tem, ele tem treinado bastante, tá? mas precisa agregar a esse treinamento algumas coisas mais, fora do treinamento. Quando isso provavelmente tá, estiver tudo junto, ele, ele, ele poderá ser aproveitado pelo treinador e pela equipe.